3300, ali mantenha 37 direita, prepare-se para a decolagem imediata quando autorizar. Completamente pronto, a linha e manter por enquanto, 3300. Bono 231, boa tarde, continue a aproximação 27 direita, aguarde pista livre, ajuste 1020. 1020, ajuste, Bono 231. Bono 125, libera na Delta Delta, livrar 1269, console. Vai livrar na hotel 1125. Agilizando, libera na hotel 1.